This is the journey to one Africa. Thank you, President. I now call upon His Excellency, President Filipe Nyusi, President of the Republic of Mozambique. Obrigado. Thank you very much. Caro irmão e bom vizinho, Sua Excelência Cyril Ramaphosa, Presidente da República de África do Sul e Presidente de exercício Brics. Senhores Presidentes e chefes de governos das nações Brics, senhores Presidentes e Ministros dos Estados convidados, Excelências, minhas senhoras e meus senhores. Your Excellencies, ladies and Ao gentlemen, iniciar a minha intervenção como Estado convidado a esta cimeira dos Brics, quero, em nome da República de Moçambique e em meu próprio, agradecer o honroso convite endereçado por Sua Excelência Cyril Ramaphosa, Presidente da República de África do Sul. Esta participação confere-me a oportunidade de participar nos diálogos Brics Plus e Brics Outreach, fórum que constitui dos mecanismos importantes de fortalecimento da cooperação internacional e promoção de aceleração do crescimento econômico dos países emergentes e em desenvolvimento. Senhor Presidente, na dinâmica da atualidade, a cooperação multilateral para o desenvolvimento constitui grande desafio para a esfera das relações entre os Estados na perspectiva de inclusão do Sul global nos sistemas multilaterais como forma de promover o crescimento econômico. Permitam-me que ressalte alguns aspectos que, a nosso ver, são críticos no contexto atual. Primeiro, aspecto relevante que decorre de recuperação econômica no período pós-Covid-19. Apesar de haver indícios de uma trajetória de melhoria na maioria dos países, ainda prevalecem fatores negativos que amortecem a velocidade de crescimento, nomeadamente a persistência da inflação em quase todo o mundo e a alta das taxas de juros nos países credores acarretou o aumento de custo de financiamento para os países africanos. Esta realidade implica o aumento do serviço da dívida, a quebra das reservas externas, com consequência na depreciação cambial. Segundo, aspecto crítico que se relaciona com a transição energética e as mudanças climáticas. O efeito, o nosso continente tem contributo insignificante nas emissões de carbono e é habitado por milhões de pessoas que ainda não têm acesso à energia. Ao mesmo tempo, os nossos países são vítimas de ciclones tropicais e secas recorrentes, com impacto na produção agrícola, o emprego para os jovens, a qualidade da vida das pessoas e a deslocação de milhares de pessoas dentro do continente e em relação à Europa. Assim, torna-se premente que se adote uma transição energética justa, que permita a capitalização do potencial econômico dos países africanos com recursos energéticos em desenvolvimento e, indubitavelmente, jogam papel fundamental na segurança energética global nas próximas décadas. Terceiro, a industrialização por via da consolidação de cadeias de valor regionais de diversos produtos, tendo por base a edificação de infraestruturas que liguem o continente africano para potenciar a zona do comércio livre continental. Ressalta como importante o processamento de produtos agrícolas e minerais estratégicos nos nossos países, combinando recursos de vários países para ganhos de economias de escala e acesso à energia em condições viáveis,
onde Moçambique deverá desempenhar papel importante face ao potencial da sua matriz energética e localização geográfica estratégica. Senhores presidentes e chefes de Estado dos BRICS, a iniciativa de cooperação BRICS com países não BRICS como Moçambique, aliada à sua expansão, configura uma mais-valia para a materialização das iniciativas africanas refletidas na Agenda 2063 para o desenvolvimento de África em consonância com as agendas das comunidades regionais. Este desenvolvimento só serão possíveis com paz e estabilidade. O combate cerrado ao terrorismo, a pirataria marítima no continente africano e no mundo, tendo por base os fóruns multilaterais com participação ativa dos países menos desenvolvidos, em linha com os ditames da lei internacional e sem influências de rivalidades geopolíticas. Por último, gostaria de mais uma vez saudar a iniciativa dos BRICS relativas ao novo Banco de Desenvolvimento que deverá reduzir o déficit de infraestruturas no continente africano. Saudamos o fato de privilegiar o componente de financiamento de infraestruturas econômicas e sociais vitais, sendo de destacar a necessidade concreta de construção de estradas e pontes, escolas e hospitais, barragens e outros sistemas de detenção e gestão da água, entre outros. Estas infraestruturas bastante importantes no impulso do progresso econômico, o que poderá criar o bem-estar para os moçambicanos. Senhores presidentes e excelências, ao associar-se a estes diálogos Moçambique, falo com a convicção de que BRICS pode construir mais uma forma de destaque para compartilhar interesses e esforços através de ações concretas, propiciando benefícios mútuos num ambiente de complementaridade e solidariedade que caracteriza o Sul global em diversas questões de interesse estruturantes dos nossos Estados. Muito obrigado pela atenção. Thank you very much, Mr. President, for your attention.